Hoje foi fácil, principalmente para mim, com 60 e poucos anos, Trilha da Urca. Próxima aventura, Pico da Tijuca, com a nossa guia, Vanessinha, Diogo e Fernanda. Prepare-se! E aí, pessoal, o que vocês estão fazendo aí dormindo que não estão aqui no meio do mato com a gente? Vem para cá, olha a galera aqui, essa natureza maravilhosa. Vamos lá, galera, aventureiros da Radix! Uhul!